Então, pra ninguém me chamar de mentiroso, aí, ó. Tô numa pan aqui, na geral, na obra. Como está? Como vai ficar? Eis que um ser vem nos visitar. Tá filmando. Aí, galera, olha só. Trabalhando aqui. Ó. Só pra vocês verem. Ator trabalha, mano. Esse negócio de bem bom, não. Aqui é só pra vocês verem depois como é que vai ficar, entendeu? É. Cuidado é quando cair, Zé. Fica daí, não vem aqui, não. Tá vendo aí, né? Como é que sofre? Isso aqui... trabalho! Vamos lá. Epa! Ai, caralho! Eita! Quase caiu. Vendo aí? Trabalho que dá? Pra se construir? Mesmo atrapalhado, a gente vai fazendo. Por quê? Tem que fazer, né? Ai, como é que eu tô bonito, ó. Tudo cagado. De cimento. É, cimento, né, Zeus? Sim. Zeus, o que você acha disso aí? Ah, que é muito difícil fazer uma casa. É. Tem que fazer os tijolos, quer dizer, tem que fazer o cimento, tem que fazer a laje. É muito difícil. E ainda mais sozinho, é muito difícil fazer uma casa sozinho. É, né, Zeus? Sim. O que você acha do seu pai fazendo isso? Que você é muito especial por causa que você conseguir fazer... de você conseguir essa de conseguir essa casa. Porra, Deus. Obrigado. Isso aí é de nada. Pra mim é muito bom ouvir isso. É meu gás. É só um pouquinho pra vocês verem aí como é que eu tô aí, né? Vou encher isso tudo aqui ainda. Acho que até a noite eu termino. E... quarta-feira que vem eu desinformo. É só pra vocês verem como é que é a vida aí de um ator. Bom, né? Bom. Tu me acha bom, Zeus? Acho. Você acha que eu interpreto legal? Acho. Dá pro gasto? Sim. A Globo podia me contratar? Podia. A Record podia? Podia. Podia, né? Só que tinha uma hora. Tinha que ter uma hora pra. Tá gravando ainda? Tá. Ah, me grava aqui. Tinha que ter uma hora pra você parar de trabalhar, por causa que na Record é 24 horas. Ah, mas aí eu dava um jeito, meu amigo. Só no sábado ou domingo, mas sábado e domingo não dá. O importante é trabalhar. Galera, beijão pra vocês aí. Eu já tô feião, né? Uhum. Beijão aí. Tô muito feio, Zeus. Terminando aqui o serviço. São 8 horas. Então já terminei aqui. Tô dando só os últimos retoques. Chega. Tô cansado, gente. Aí. Só cimento no, na cabeça. Caraca, meu. Devo tá feio pra caramba, né? É brabo, hein? Tô sozinho hoje em casa. Ai, ser ou não ser, eis a questão. Nobre para o espírito sofrer os dardos de ultrajante destino ou tomar armas contra o mar de calamidades para pôr-lhes fim, morrer, dormir. Não mais. Eis o mistério que torna assim a vida. Que torna assim a vida. Esqueci. É, eu sabia esse texto. Eu sabia. É, tô vendo se vem alguém ali. Eu sabia esse texto assim de cor e salteado. Esqueci, né? Cara, a vida é muito dura. A vida é muito dura, muito foda, cara. A gente luta, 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 né? Pra fazer as coisas, pra conquistar as coisas e... no final você... sei, cara, assim... até que ponto vale a pena? Eu acho que só vale a pena, assim...
por causa das crianças, sabe? Os filhos, que a gente constrói alguma coisa, edifica, né, alguma coisa, né, para eles. No caso, né, da casa, a gente não vai levar isso. Né? Eu aprendi muita coisa na obra. Aprendi a vencer meus medos, né, que eu tenho medo de altura, assim, horrível. Já consigo lidar um pouco com isso. Aprendi a ter confiança mais, né, no meu trabalho por conta do curso, né, que eu fiz. Eu acho que, assim, toda pessoa devia ter essa experiência de vivenciar a obra, né, o serviço, né, braçal, de construir, não o serviço em si, né, de fazer massa, as coisas, não. O serviço de você, o construir, o você levantar uma coisa onde não tinha nada, sabe? Isso é uma coisa mágica. É muito legal. Então, se você pode fazer isso, você pode fazer qualquer coisa, né? Ser qualquer coisa. Porque isso é muito difícil, né? O Zeus, meu filho, já falou, né, na filmagem que é difícil, né? Que ele sabe que é difícil. Quer dizer, uma criança de 8 anos já tendo essa noção. Que dirá a gente, já macaco velho. É, mas... eu tô acabado, meu irmão. Tô acabado. Doido pra tomar um refrigerante. Comer alguma coisa salgada, entendeu? Tô morrendo de fome, cara. Eu vou tomar um banho agora e vou... descansar. Quarta-feira eu fico mais velho. Sim, eu tô triste, assim, meio... não tô muito feliz, não. Com o andamento da minha vida, eu tô meio assim, meio... sabe? Aceitando, né? Porque a gente, quando vai ficando mais velho, a gente também não resta muito, né? A não ser aceitar seu destino, né? E a sua vida como ela se apresenta. Embora... eu lute, né? Eu acho que eu vou morrer tentando. Tentando uma oportunidade, tentando melhorar de vida, tentando não só na carreira, mas na vida mesmo em si, né? Ter uma condição melhor, ter um carrinho melhor, ter uma casa mais bacana, mais transada, né? Talvez aqui eu tenha planos de fazer um hostel, né? Que eles chamam. Que seria um hotel, assim, mais simples, né? É... um centro cultural. Talvez eu faça um espaço, uma ONG, não sei, alguma coisa. Tô cansado, gente, não tenho condição mais de falar mais nada, porque eu tô muito cansado. Tô brincando. Hoje eu tô pilhado, bicho, hoje eu tô pilhado. Parece até que eu tô meio energético, hoje eu tô... minha energia hoje, acho que Deus falou, não, hoje eu vou te dar a energia que tu vai precisar pra tu fazer isso. Cara, foi foda, desde de manhã... fazendo massa, eu acabei agora, gente. Eu só parei pra almoçar. Então, galera, é o seguinte, eu hoje não tenho mais nada pra falar, não. O próprio exercício do trabalho já diz coisas, né? Quem tiver a sensibilidade de captar o que as entrelinhas não falam, né? Vai entender. Quem não, vai ser só um idiota mexendo massa e fazendo... uma bobeira e se mostrando. Mas não é isso, não. É muito mais que isso. Muito mais. É a prova real de que quando você quer fazer alguma coisa, você faz, entendeu? Se, quando depende de você. Quando não depende, depende de terceiros. Aí é uma outra história, né? No caso da gente sempre fazendo o link do ator, né? O ator faz o trabalho dele, mas ele precisa ter a oportunidade para ele mostrar, senão ele não... como ele vai mostrar? Mas a gente vai tentando. Encerro aqui a noite. Tomar meu banho. Beijão, abração. Fiquei na paz. E tenha um restinho de semana legal. Pô, mas galera, se inscreve, cara. Dá uma força aí, porque... esse é meu feedback pra saber o que vocês estão achando. Senão, fica um idiota postando um vídeo e... sem resposta, sem... tudo bem, muita gente de lá pra cá... tem 3 dias aí que eu comecei a fazer o blog, né? Tá legal. É isso. Você que está aí sozinho. Uma boa noite pra você. Para a menina. Para o menino. Fique na paz. E saiba que
Deus está com você. E eu também. Tô brincando, galera. Só pra dar uma relaxada aí. Um grande beijão pra vocês. Curtam meu canal. Dê o dedinho pra cima, se gostar. Se não, um dedinho pra baixo. Mas um dedinho pra cima. Indica aí. Valeu? Essa semana tem mais coisa. Antes do final de semana, tem mais vídeo aí pra vocês. Esse do café da manhã, a galera riu muito aí. A gente também riu muito aqui em casa. Minha mulher não sabia, eu gravei escondido. Ela tá chegando, dando. Mas gente boa, ela. Gente finíssima. Marcinha. Valeu? Beijão aí, garotas, garotos, meninos, meninas, velhinhas, velhinhos, professoras, alunos, todo mundo, né? Beijão. Fui!